observando a expectativa de vida de gatos castrados e gatos não castrados, estima-se que a expectativa de vida de um felino inteiro tende a ser 20 a 30% menor do que um felino castrado. Então, esse é um dado muito importante para você que se preocupa com o seu animalzinho. Isso acontece porque é natural que o comportamento do gatinho se altere após o procedimento. Por exemplo, se você tem um gato macho, ele não vai mais ficar subindo no telhado atrás de fêmea. Dessa forma, ele também não vai acabar brigando com outros machos a fim de competir pela atenção e pelo acasalamento com aquela fêmea em questão. Que vai ajudar também na prevenção contra inúmeras doenças também, como a FIV, a FeLV e até a esporotricose, que particularmente é uma zoonose que pode ser transmitida para nós seres humanos. Além dessas doenças, a castração